A troca de afeto entre um casal de avós e o neto deles, que é salva-vidas numa praia no litoral de São Paulo, viralizou na internet. E esse vai ser o assunto, gente, do nosso Bombom nas Redes. Os avós, eles vão almoçar com o neto na praia para compartilhar o momento com ele. Aí uma moça registrou esse instante e deu mais de 1 milhão de visualizações. E não por acaso, vocês vão ver que eles são as estrelas do nosso Bombom nas Redes agora. Só que amor, nunca vi coisa assim. E passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como verão. Esta é minha avó Cristina e esse meu avô Sérgio. Hoje vamos contar um pouco sobre a história do vídeo que viralizou, da gente almoçando lá na praia. E ele é o Gustavo, salva-vidas que está trabalhando temporariamente na praia de Itanhaém, no litoral sul de São Paulo. O registro dessa cena foi feito por uma banhista que percebeu a ação carinhosa dos avós se repetir ao longo da semana. O mais legal dessa cena é que os avós, eles não traziam só o almoço do Gustavo. Eles montavam uma barraquinha todos os dias e eles almoçavam juntos. E eu fiquei encantada com isso. Eu fiquei observando por alguns dias antes de filmar e aí eu decidi filmar essa cena e postar nas minhas redes sociais. Como o meu setor ele é bem próximo da casa onde a gente mora, eles tiveram esse carinho, esse cuidado de ir lá todos os dias que eu vou trabalhar almoçar comigo. É de muita alegria, é de perceber a competência dele, a dedicação no trabalho. Faça chuva, faça sol, aqui estamos nós. Então a gente tem um momento muito especial com ele. E a gente quer continuar enquanto ele estiver trabalhando, nós vamos participar desse momento da vida dele. Gustavo garante que durante o almoço, apesar de estar aproveitando o descanso ao lado dos avós, também está de olho no que acontece ao redor. Curtir a companhia um do outro, curtir o ambiente praiano, mas mesmo assim, como vocês podem ver no vídeo, a todo momento, super atento e prestando atenção aos banhistas e ao movimento da praia. O salva-vidas diz que se surpreendeu ao saber da existência do vídeo. A moça que gravou, ela não conversou com a gente, ela só registrou aquela cena que ela achou bonita. E chegando em casa, depois do dia de trabalho, eu abri o celular e tava famoso. O vídeo bombou nas redes. Eu nunca imaginei que esse vídeo ia viralizar tanto. Já tem mais de 1 milhão de visualizações, mais de 300 mil curtidas, muitos compartilhamentos e muitos comentários. Ela teve muita sensibilidade, ela conseguiu compreender o nosso amor naquele momento. Nesse vídeo eu acho que ele não só demonstra o amor, como a união. Sabe? Você está com o celular ligado, vendo tal, tudo isso, se esquecendo que juntos estão perto. Não, ali é uma união onde está todo mundo conversando, sem aparelhos eletrônicos, curtindo a natureza. Gustavo adorou os comentários dos internautas. Todos foram positivos. Foram elogiando o carinho, foram elogiando todo esse momento que a gente teve, elogiando a minha atenção ao mar e aos banhistas, mesmo no momento de almoço. Então eu fiquei muito contente com toda essa situação. Queria mandar um beijo pro Gustavo e pros avós dele e dizer que eu fiquei muito encantada com a cena e que eles continuem super unidos, espalhando muito amor e muito carinho. Tchau, programa Hoje em Dia! Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. E passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como o verão.